sempre bom acompanhar uma prefeita como Eudina Costa. Hoje que você tirou o dia para acompanhar aí obras, que você também tem participação com isso e quem ganha com isso é o povo. Com toda certeza, os 25 anos de Bernardo Mearim, nós estamos aqui já dando a nossa contribuição. Como deputado federal, ajudei muito aqui o município, agora como senador inicio o mandato, aqui ao lado da prefeita Eudina, ao lado do empresário Júnior Xavier, sempre unidos para que a gente possa continuar ajudando a cidade. Que obra bonita, bela, parabéns a todos. A gente, sem dúvida nenhuma, fica muito feliz quando olha a boa aplicação dos recursos públicos no nosso estado. Fico muito feliz de saber que hoje Bernardo do Mearim realmente tem uma cara de cidade. Hoje a gente pode dizer, existe um ginásio poliesportivo, existe uma praça de eventos, existe uma academia de saúde. Então, isso tudo mostra realmente a cara de uma cidade, que a cidade realmente está se desenvolvendo e que para mim é isso que eu falei, só alegria e muita felicidade. Parabéns, Bernardo do Mearim, pelos seus 25 anos de história. São 25 anos de emancipação política, 25 anos que, sem dúvida nenhuma, deixaram a cidade hoje, na fase adulta, bastante madura, preparada para grandes conquistas.